O meio-campo Gerson concedeu sua primeira entrevista coletiva pelo Olympique de Marseille nesta quinta-feira, após cumprir quarentena ao chegar do Brasil no dia 27 de junho. Recém-contratado junto ao Flamengo, o jogador foi apontado pelo presidente do clube, Pablo Longoria, como o maior talento brasileiro de sua geração. Feliz, primeiro muito feliz pela oportunidade. Minha segunda passagem, né? A primeira eu era muito, muito jovem, mas também foi importante para mim, importante para minha carreira, importante para mim, aprender. E agora eu volto bem mais maduro, bem mais consciente e sabendo muito mais do que eu quero. E espero que seja uma temporada belíssima e que possamos conseguir todos os nossos objetivos. Gerson foi uma contratação pedida pelo técnico argentino Jorge Sampaoli, que esteve no Brasil nas temporadas 2019 e 2020, quando pôde ver de perto o atleta acumulando títulos pelo Flamengo. Eu falei com ele, troquei umas mensagens com ele, eu acho muito importante isso, né? Quando o treinador, mesmo sem ter trabalhado com você, te demonstra uma confiança, o cara fica bem mais confortável para poder fechar uma contratação. Enquanto as Olimpíadas, é claro que eu tenho enorme vontade de vestir a camisa do meu país, mas respeito o clube. Agora é continuar focado aqui para a gente começar a temporada e fazer um belo campeonato. Convocado para a disputa dos Jogos Olímpicos de Tóquio, Gerson não foi liberado pelo Olympique para a disputa do torneio, que não é uma data oficial da FIFA e, portanto, o clube não é obrigado a ceder o jogador. Para a vaga em aberto, a CBF anunciou na última semana o meio-campista Douglas Augusto, do PAOK da Grécia.